Tinha medo esse tal Luiz Inácio, era o que todos diziam quando ele se elegeu. Deixou pra trás todos os valores de esquerda que como sindicalista ele sempre aprendeu. Quando criança não pensava em ser bandido, ainda mais quando no torno um dedinho ele perdeu. Era o sucesso do bairro onde morava, não sabia escrever, mas conquistou o ABC. Gostava mesmo era de greve, passeata, um palanque e um microfone pra discursar. Sentia mesmo que era mesmo diferente, sentia que a fábrica não era o seu lugar. Ele queria era se candidatar, fazer discurso, só que agora na TV. Com companheiros ele conseguiu fundar, assim começa a história do PT. Conquistou as menininhas da cidade, cabeludo, alternativo, militante, professor. Aos 35 foi mandado pra prisão e nasceu o mito, o operário sofredor. Ele entendia como a vida funcionava, conquistou todos os votos dessa classe, sua cor. E conseguiu iludir todo o país e foi aí que ele virou o presidente Salvador. E lá chegando ele devia um bom dinheiro e encontrou um marqueteiro com quem foi falar. E o marqueteiro sabia o que fazer e como resolver e o presidente ele salvar. Dizia ele, estou em Brasília, nesse país lugar melhor não há. Tô precisando manter os meus contratos, suas contas deixo que eu vou pagar. E o mito aceitou sua proposta e uma festa aconteceu no Planalto Central. Foi a posse mais bonita da cidade, companheiros e lobistas, diretores de estatal. Meu Deus, mas que cidade linda, no ano novo eu começo a trabalhar. Bolsa Família, minha casa, minha vida, tenho certeza que todos irão me amar. Na sexta-feira ia pra casa do Palocci pra contar todo o dinheiro que ele arrecadou. E conhecia muita gente interessante, banqueiros, deputados, troca-troca de favor. Ele ajudou o presidente da Bolívia, Venezuela e até do Equador. Ajudou Fidel Castro e sua ilha, nosso dinheiro pra lá ele mandou. Mas o Congresso às vezes o atrapalhava, precisava de dinheiro pra assim negociar. E ouvia do Delupe, tesoureiro, que sempre dizia que o marqueteiro ia ajudar. Mas ele não queria mais conversa e decidiu com Zé seu que o Congresso ia comprar. Elaborou mais uma vez seu plano santo, sem ser crucificado o mensalão vai começar. Logo logo os deputados da cidade souberam da novidade, tem dinheiro bom aí. Luiz Inácio ficou todo poderoso e conseguiu todo o apoio de todos que estavam ali. Fez amigos, frequentava a Europa e ia pra festa de rock com o Bonovox. Mas de repente, uma treta no correio, um deputado indiscreto começou a entregar. Zé Dirceu foi o primeiro que dançou e pro inferno ele foi pela primeira vez. E a imprensa foi pra cima da sua turma, vocês vão ver, eu vou pegar vocês. Agora Luiz Inácio era bandido, destemido e temido no Distrito Federal. Mas sempre pra imprensa ele dizia que de nada ele sabia, nada tinha o seu aval. Foi quando conheceu uma menina e de todos os seus pecados ele se arrependeu. Dilma não era uma menina linda, mas a sua sucessão Luiz Inácio prometeu. Ele pra sempre queria governar e planejou como iria ser. Companheira que pra sempre vou mandar, você vai ter que me obedecer.